eu vou falar aquilo que o Espírito Santo pôs na minha boca. Mas casa de crente hoje está igual a casa do mundo. Quem governa a internet, quem governa a televisão, quem governa a pornografia, quem governa é o mundo. Eu não sou contra o aparelho de televisão. Eu sou contra você não ir para a palavra, entender como usar o que Deus criou. Isso não é do diabo, como muitos falam. Internet não é do diabo, televisão não é do diabo, porque ele não tem nada. Se a igreja soubesse aproveitar, tinha pegado antes de tomar posse e governar a televisão. Se a igreja tivesse tido, abrido os olhos antes e pegasse a internet, ela estava a serviço só de Deus hoje. Tudo que está na terra é para o homem. Mas nós acovardamos a tal ponto que deixa o adversário vir tomar conta. E depois quer falar que isso é do diabo. Isso é do diabo, não tem nada. Nem em casa para morar ele tem. Se você vigiar, ele nem passa perto de você. Se você orar, se você pagar o preço, ele odeia você porque tem glória de Deus. Ele odeia você porque tem presença de Deus. Ele odeia você porque tem poder de Deus. Isso é ter glória de Deus. Mas nós queremos julgar, apontar. O interessante, irmão, que quem gosta de julgar nunca vê os erros. Quem gosta de apontar nunca vê os erros dele. Eu vejo defeito de todo mundo, em todo mundo. Mas eu não tenho defeito. Eu sou certinho. Eu faço. Não. Neste lugar quem manda o Espírito Santo. É ele. Se você enxerga a presença de Deus, enxerga a glória de Deus. Mesmo Espírito. Que lá Deus vai falar com você. Aí ela. Aí tu... Você entendeu por que Deus te trouxe aqui hoje? Você entendeu o que Ele está pedindo de você hoje? Que você seja o reflexo dele lá na casa onde você mora. Você seja reflexo dele na rua onde você passa. Você seja o reflexo dele no teu trabalho. Seja o reflexo dele aonde você pisar. Tem glória de Deus. Aleluia! Eu não sei se você passou pelo que eu passei. A presença do mal tira todas as forças. Não tem homem que resista à presença do maligno. Eu lutei com o adversário à noite. Eu não tinha força. Eu só tinha um pensamento para girar dentro da minha mente. Mas pensando na glória de Deus, no poder que é me dado, no nome de Jesus Cristo, ele teve que sair. Veja bem, só no pensamento ele teve que sair. Eu não tinha força nem para abrir a boca. Mas se eu tenho glória de Deus, ele não pode tocar em mim. Aleluia! Aleluia! Quando você vem para esta casa, Brenda, vem por causa da glória de Deus. Vamos! Não vem porque você errou lá para consolar o casamento. Não vem só porque você precisa consertar isso. Não vem só porque você quer um carro porque melhor, uma casa daí melhor. Oh? Porque cá, o povo da M mudou daí. As coisas serão acrescentadas. A igreja não acredita nisso. Aleluia. Quem acredita que se você fazer o propósito de seguir a palavra de Deus, as bênçãos vêm. Amém. Elas correm, está na Bíblia, irmão. As bênçãos correm atrás de você. Aleluia.